muito feliz que amanhã nós vamos comemorar, dia 8 de março, o Dia Internacional da Mulher. Dizer que nós já caminhamos bastante, temos que comemorar, mas tem muitas coisas ainda que tem que ser resolvidas, né? É um momento de reflexão, refletir, porque a mulher, ela trabalha igual ao homem, por muitas vezes ela ganha menos do que o homem no setor de trabalho. Às vezes na mesma empresa, desempenhando a mesma função, ganha menos. E a mulher também tem a questão da dupla jornada de trabalho, que ela vai, trabalha, chega em casa, dá uma conta de filho, arruma a casa, fazer comida. Então nós temos que comemorar. Sei que o parlamento aqui está votando matérias importantes em relação à questão do direito da mulher e vamos avançar cada vez mais. Mas dizer que é um momento importante, né? Um momento de reflexão, mas um momento de dizer, a mulher hoje na sociedade tem uma representatividade muito maior do que tinha 10 anos atrás. E nós estamos vivenciando isso no dia a dia. E aqui na Assembleia Legislativa nós estamos de parabéns que tem vários projetos de lei que beneficiam a questão das mulheres, mas principalmente o nosso dia a dia, né? Da mulher estar sempre sendo representada pelo parlamento em qualquer setor da sociedade.